Beijinhos. Beijinhos. Caia-se, beijinhos. Fizeste o trabalho de casa? Não. Que chatice. Porque Sim. não me visto. Não me vejo. Ah, louco, louco, louco. Bom dia! This is probably the most asked question. How do you learn Portuguese? And today I'm about to answer all of your questions. First of all, we've been learning Portuguese since, I think it was February when we started. And first we had a different teacher. She was only able to speak Portuguese and a little English, so it was really hard for us to understand the language and get a feeling for the language because we're both native German speakers. As you know, for Germans, it's not very easy to learn Portuguese because there are sounds that you don't usually have in the German language and vice versa. So also, I know it's very hard for Portuguese people to learn German. And then after some weeks, we decided to go on with a different teacher. She's able to speak five or six different languages. She can answer all of our questions and she doesn't judge us whenever we pronounce something weird, or she really helps us with adapting to the new language. Right now, because of the pandemic, she's not able to come to our house, so we're doing it via laptop and Zoom meetings at least once a week, sometimes even twice or three times. Right now, I'm in Germany and I have my laptop with me, so enough with the talking. I have 2 minutes left until the lesson starts. I have to get my laptop and get things ready, and I'm about to call Luisa, and we're having a just a regular Portuguese lesson, and I'm taking you with me. Hello, Luisa! Um momento. Olá, boa Sim. tarde! Olá, boa tarde. Estás boa? Está tudo bem Sim, contigo? tudo bem. Tudo bem. Já almoçaste? Não, já não. Ainda não. Ah! Sim, ainda não. E tu? Olha, que dia! Eu já almocei. Almocei comida italiana. Ah, bem. Gosto muito de. Não, gosto de comida italiana muito, sim. Gosto muito de comida italiana. Isso mesmo. Muito bem. So, the main part of our lesson is talking, talking, talking. That's the main priority because we have to get the feeling for the language and we have to get comfortable with speaking. But also, we have some workbooks. This is the grammar book we're using. I think it has 11 units, and we're right now at unit 5 or 6 already. So, this year we might finish this grammar book. And I hope that until then we have all the basics we need to speak. Passed. Ok. Olha, qual é a tua profissão? A minha profissão é. Não. Sou apresentadora de televisão e rádio. Sim. Gostas mais de trabalhar em televisão ou de trabalhar na rádio? Depende. Normalmente prefiro o trabalho em Sim. televisão. É muito bom televisão porque tu és muito bonita e podemos ver-te. Obrigada. Mas às Olha. vezes prefiro em rádio porque Sim. não me visto. Não me vejo. Não me vejo, sim. Tu és brasileira? Não, sou alemão. Não, alemã. Sou alemã. E tens outra nacionalidade? Sim, também sou americana. Quando é que regressas a Portugal? Há 4 meses, 4 meses. Sim, há 4 meses vives em Portugal, Sim. mas quando é que regressas agora da Ah, Alemanha? regresso às 27 de junho. And then, very important to me, those little worksheets or
piece of paper. In German, it's Karteikarten. When you're learning, for example, French or Spanish, in Germany, that's very common. You learn that in school and you can just write down the Portuguese words. This is ainda. And now I test myself. Ainda means noch. Sim. So if I say ainda now, I mean not yet. And every time I read or I listen or I hear a word in Portuguese that I didn't know before or that is important in my everyday life, I write it down. And then at the end of the day or before the next lesson, I'll just take this and repeat all of the words. O que é que fizeste, Fernanda? O que é que fizeste na segunda-feira? Also, das war dann ja, wenn ich jetzt zum Beispiel visitar habe, dann war es visitei, oder? Visitei, muito visitei. Bem. Okay. Visitei a minha amiga, a Mina. Sim. Às segunda-feira. E às terça-feira trabalhei. Trabalhei. Sim. Na segunda-feira, na terça-feira. Sim. Às é horas. Às 5 horas, às 4 horas, às 3 horas. Sim. Mas no dia da semana, na segunda-feira, na terça-feira. Ok. É. Na terça-feira, trabalhei em televisão na Colônia. Em Colônia. Em Colônia. É a cidade. Ah, louco, louco, louco. Na quinta-feira, jantei com a minha amiga Amina. Sim. E também... A Mina ainda está na Alemanha? Não, é uma outra Mina. Há outra amiga. Sim. Chamada Amina. E também bebei em cidade. Bebei um cocktail em cidade. Ah, bebi. Ah, bebi. Aqui é beber. Ainda não vimos os verbos em er. Vamos ver na próxima aula. Ok. E na sexta? O que é que fizeste na sexta? Na sexta visitei o meu pai. Fui feliz. Fui? Fui feliz que me visto. Né? Que me vista. Ah, ele ficou feliz por te ver. Ok. Ele ficou feliz que me veja. Por me ver. Por me ver. Feliz por, exatamente. Por me ver. Danach. Depois. Depois jantamos. Não. Grilamos. Jantaram grelhados? Sim. Ah, ok. Jantamos grelhados, sim, sim. Muito bem. Quem é que grelhou? Grelhou. Quem grelhou? Tu grelhaste ou o teu pai? Eu e o meu pai. Ah. Grelharam os dois. Sim. Quantos irmãos tens? Tenho 5 irmãos. Sim. 5 irmãos. Todos vivem na Alemanha? Não. Os teus irmãos? Sou 2 irmãos e 3 outros vivem em Estados Unidos? Sim, nos Estados Unidos. Estados Unidos. Ok, muito bem. Como está o Julian? Está bem? Sim, Julian está bem. Está bom que está com seus pais. Ok. Olha, fizeste o trabalho de casa? Não. Ainda não. Ainda não. Olha, e o exercício 8 da página 33? Sim. Sim. Esse sim? Sim. Ok. Tu vais ser o João e eu sou o Pedro. Ok. Tá bom. E também és a narradora. Começa a ler. Ok. O João está na rua e não sabe que horas são. Ele tem que ir para a empresa e entra às 9 horas. Quando vai para o emprego, encontra o seu amigo Pedro. Muito bem. Ok. Começa. Bom dia, Pedro. Olá, João. Estás bom?
Como é que está a tua família? Está tudo bem. E tu? Eu estou muito bem. O que é que estás a fazer na rua às 9 horas? São 9 horas? Não é possível. Eu começo a trabalhar às 9 horas. Tu trabalhas muito. Agora trabalhas ao domingo. Não, que dia é hoje? Hoje é dia 25 de agosto. Não, eu quero saber o dia de semana. Qual é o dia? Qual é a, o dia? Warum o dia? Heißt immer so? Qual é o dia? Qual é o dia da semana? Hoje é domingo. Domingo? E que horas são? Agora são 9 horas e 5 minutos. Que chatice. Que chatice. Que chatice. Acho que vou para casa para dormir mais um pouco. Ao domingo, acordo sempre às 11 horas. Tens que comprar um relógio com os dias da semana e os meses do ano. E, claro, o relógio também deve ter horas. A única palavra nova é chatice ou há outras palavras que tu não conheces? Ah, sim, acordo. Was ist das? Ah, aufwachen. Ah, wach mal auf. Ich habe jetzt gerade que chatice, Blödsinn. Und que chatice, ja, Blödsinn. E também acordar. Ja, aufwachen. Acordar. Até sexta-feira. E sábado também. E sábado também. Uma surpresa para o Julian. Sim. Não se digo? Não se diz nada a ele. Sim. Não? Não. Não dizes nada. Eu também não digo. Eu também não digo. Perfeito. Pronto, perfeito. Boa semana de trabalho para ti. Boa semana e até sexta-feira. Até sexta. Sim, beijinhos. Tchau. So, 1.5 hours Portuguese lesson and every time after that I'm so tired I could sleep forever because it's a lot of things I have to process and my brain is full right now. I cannot concentrate anymore, but I hope it was interesting for you to have a little insight in my Portuguese lesson. And Luisa is a very nice person, right? Just comment down below how you like this video. And if you follow me on Instagram, every Monday I'm having Monday lessons. And for the Portuguese people, you will get to know a little bit more of German and the German people, vice versa. So it's a win-win situation. And also for me, because every time after the Monday lesson, I feel way more comfortable in talking and communicating. So it's also a win situation for me. Follow me on Instagram and subscribe on my YouTube channel so we're reaching the 1,000 followers, subscribers, that's how you call them on YouTube. You see, I'm a newcomer. But don't forget to subscribe and follow my journey in Lisbon. Next videos are coming. Beijinhos. Beijinhos. Guys, beijinhos. Kisses. Bye bye.